Olá, meus lunáticos. Vamos chamar mais um Lili na cozinha para vocês, certo? E vamos aprender a fazer esse pudim prestígio aí, super fácil e rápido e que não vai ao forno. Ingredientes: uma caixa de leite condensado, uma caixa de creme de leite, gelatina sem sabor, um pacotinho, 50 ml de água para a gente aí hidratar nossa gelatina. E meia garrafinha de leite de coco, 100 ml de leite de coco e 100 gramas de coco ralado. Bom, vou começar com a gelatina. Eu vou colocar no recipiente e usar aqueles 50 ml de água para poder hidratá-la, misturando bem até dissolver. Vou levar ao micro-ondas por 20 minutinhos e vamos lá agora dar sequência à nossa receita. Aí agora não tem segredo, a gente vai colocar o leite condensado, o creme de leite, o leite de coco e a gelatina e vamos bater tudo até que fique bem homogêneo, tá? E por fim, eu vou misturar o coco ralado. Então, vamos lá, né? Rock with it, girl. See what I mean, girl. Put a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. Montada, vamos despejar todo o nosso pudim de coco e levar à geladeira por aproximadamente 2 horas. Para o nosso pudim de chocolate, vamos usar gelatina sem sabor, um pacotinho, 50 ml de água para hidratar a gelatina, uma caixa de leite condensado, uma caixa de creme de leite e uma xícara de achocolatado. Vocês podem usar também. Eu estou usando chocolate solúvel, mas você pode usar achocolatado, mas cuidado para não ficar muito doce. E vamos hidratar a gelatina, igual o de coco que a gente fez, né? E levar ao micro-ondas por 20 minutos e depois bater tudo no liquidificador. Hey, baby girl, you're so damn fine, dog. Wanna know if I can hit it from behind, dog. I'm sipping on you like some fine wine, dog. When it's over, I press rewind, dog. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket. I traded my truth for some robins, and he's playing Batman. Fatty's gonna rob him. I got the Glock in my Robbie. 17 shots, no 38. Yeah, I got the Glock in my Robbie. 17 shots, no 38. Yeah, she's fine. Wondering will she be mine? Walk past, I press rewind. See that ass one more time. And I got this soda. Remy boys, they know it. Fast money, no slow. No one can control it. Bom, vamos lá. Eu vou passar a faquinha aqui no nosso pudim, que já está já no ponto para colocar o de chocolate em cima. E com a espátula eu vou afastar um pouco para poder o pudim de chocolate desça, né? Ou então vocês podem colocar por cima, não tem problema. Então vou colocar aí o meu pudim e assim eu vou descendo o nosso pudim. Certo? Ainda deu para fazer mais dois potinhos pequenos. Vou levar à geladeira novamente, vou cobrir com papel filme e levar à geladeira novamente por mais de 2 horas, até que fique naquela consistência maravilhosa de pudim. Então vamos lá. E depois de 2 horas, vamos desenformar o nosso pudim. Eu passei uma faquinha na lateral para ajudar a saltar. Confesso que deu um pouco de trabalho. Eu tive que usar a espátula para poder me ajudar aí. Soltar o pudim, mas deu tudo certo.
Certo, eu consegui tirar ele sem quebrar. E dessa vez eu consegui. Então tá aí, gente, nosso pudim prestígio. Super fácil, super prático. Não precisa ir ao fogo, né? E fica uma delícia. Bem cremosinho, bem gostoso. Olha isso, olha como fica esse pudim. Olha, só para pirraçar vocês. Olha a consistência deste pudim, né? Então é isso aí, meus amores, mais um vídeo para vocês, tá? Mais um Lili na cozinha. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, dê seu like aí, certo? E ativa o sininho para que o YouTube tenha vídeo ali toda semana. E até o próximo vídeo. Beijinho, beijinho, fique com Deus. Bye, bye, que eu fui. Tchau.